Meninos, tudo bem com vocês? Espero que sim. E no vídeo de hoje eu vim mostrar minha coleção de mini slime. Então vamos pro vídeo, mas antes já deixa o seu like, se inscreva no meu canal Mundo da Cacá, tá aparecendo aqui embaixo, eu acho. E bora pro vídeo. E hoje, gente, eu vou mostrar minha mini slimes também aqui. São 9 mini slime, ó minha mão. E compartilhe esse vídeo pros seus amigos, parentes, amigas, sogra, sogro. E nós já tem 6 inscritos. Obrigada por vocês. Bora pro vídeo. Olha, gente, eu cortei meu cabelo. Quem ficou sabendo aí por último, cortei meu cabelo. Então, bora pro vídeo. E vamos começar, gente. A primeira slime, tem algumas aqui que são repetidas, porque ela era grande. Não deu pra colocar em mini potinhos. É esses mini potinhos aqui, que são todos quase repetidos. A maioria são repetidos. Então vamos começar pelo esse. E tem 2 potes grandes. E 2 potes grandes. Então vamos começar pelos minis. O primeiro é esse amarelo. Com o outro amarelo que dá pra vocês verem aqui, ó. Ó, vou juntar esse amarelo, ó. Ó, vou juntar o outro amarelo porque eu coloco nesse mini potinho, ó. Ó. Cada um tem um pouco de textura diferente. Na verdade, esse daqui é gloss. E esse é gloss também. Vamos juntar. Ó, aí já fica com uma textura mais melhor, ó. Pra vocês verem, ó, ó. Ó, amarelo. Lindo! Ai, quem gostou desse amarelo, comenta aqui. Hashtag amei o amarelo. Bora pro próximo. Agora eu vou ter que desrepartir, né? Pra colocar de novo aqui. Gente, lembrando, obrigada por os 6 inscritos. Amei muito mesmo. Gente, na hora que eu conseguir colocar aqui, eu volto com vocês. Voltei, gente, já coloquei os amarelos. Agora eu vou colocar, peraí. Agora, esses azuis. Esses todos aqui são os azuis, tá? Eu não vou tirar eles, né? Vou mostrar só um, pelo menos. Na verdade, eu vou mostrar todos. Ó, ó, esse azul aqui é lindo. Ó, eu vou misturar ele com todos, mas depois eu junto de novo, ó. Eu coloco nesses mini, gente, porque aí gasta pouco espaço. Mas eu vou... Na minha avó tem muito potinhos, né, vó? E eu pego lá potinhos. Ó, gente, esse daqui é slime. Ó. Esqueci de fazer o clique com aquele outro. Ó. Pronto. Agora o próximo, gente, é o verde água. Que eu não coisei ainda. Não tem outro dele. E eu vou guardar esse daqui e já volto pra vocês. Gente, ó, já coloquei todos. Ó, todos aqui de volta, ó. Todos de volta. Os azuis. Quem gostou do azul, coloca hashtag amei o azul. O próximo é o verde água. Cor do Brasil. Quase a bandeira do Brasil, gente. Porque é daqui eu misturei uma amarela e uma azul. Ficou desse tom aqui porque não tinha espaço. E eu coloquei esse tanto aqui. Ó. Ó, a cor pra vocês. Peraí, meu dedo tá na frente. A cor pra vocês verem. Vamos fazer o clique. Legal, né, gente? Quem colocou, comenta hashtag amei o verde água. Eu acho que já falei disso. Agora, gente, ó, vamos fazer a esticada. Um pouco eu guardo. Esse daqui, o rosa, que eu vou mostrar pra vocês, e o cinza, são os perfeitos. Ó. Santa porra.
Ai, que engraçadinho. Pronto. Agora vem os grandão. Vamos começar por esse daqui, que é um pouco mais difícil pra tirar. Esse daqui, gente, é o rosa. Que eu vou pegar outro potinho lá também. Mas não preciso, porque esse daqui é pequeno. Aí eu coloquei aqui. Mas também vai ser difícil pra tirar pra vocês, porque eu não vou sair daqui primeiro. Ó, esse tanto aí não é esse tanto. Na hora que eu tirar tudo, eu volto pra vocês. Não, gente, desculpa que eu tô cortando os vídeos. Ai. Ai. Ó, vou tirar aqui. Eu não vou cortar o vídeo, não. Ai, pronto. Se o vídeo estiver muito longo, eu corto, gente. Ai, vou cortar o vídeo, né? Não vai ficar muito longo. Gente, eu achei um negócio aqui, uma caneta. Tava nem aqui. E eu tava socando o dedo. Ó, tá saindo. Ó. Só esse tantinho aqui eu tava tentando puxar, gente. Ó, só isso aqui. Porque eu não gosto de desperdiçar. Porque às vezes eu esqueço o pote de estampado e eu tenho medo de ficar duro. Ó. Ai, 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 ai. Ai. Pronto. Pronto, gente. Esse daqui é o rosa pra você. Quem gostou do rosa, comenta aqui. Comenta aqui. Hashtag amei o rosa. Vou colocar pra vocês verem a cor dele. Uou! Vamos fazer o clique, que todas eu fiz, menos o amarelo, mas tudo bem. Ui. Quem gostou do rosa, deixa eu ajeitar aqui. Gente, desculpem. Desculpem, gente, só desastrada, né? E o próximo, gente, é o cinza. É o cinza, né? Então, eu vou guardar o rosa aqui de novo. Não, eu até com dó de guardar o rosa aqui de novo. Foi difícil pra tirar. Mas vou andar com coisa na mão também. O próximo, gente, é o cinza. Nossa, gente, ele daqui é legal, muito legal. Ele aqui, até que eu não preciso muito. Porque ele é mais coisa. Gente, lava o pote, tá? Senão a sua slime vai ficar dura. Vocês não querem uma slime dura, né? O quê? Comenta aqui embaixo. Ó, sobrou isso aqui. Eu vou tirar com coisa. Tô esperto. Aí o vídeo anda mais rápido. Estamos acabando o vídeo, gente. Ó, tô tirando o restinho. Dá pra pegar. Consegui, gente. Ó. Esse daqui é o meu preferido de todos. Ó, vou mostrar pra vocês. A cor cinza. Quem gostou do cinza, comenta aqui. Hashtag amei o cinza. Ó, então vamos lá. Vou mostrar a cor. Vou fazer o clique. Ó, vou fazer mais um pouco. Agora a esticada, gente. Ó. Bobo Pox. Muito bom, gente. É daqui a minha preferida. Ó. Eu tô puxando com força, né? Não tá rasgando. Não tá rasgando muito. Oh! Mentira, né, gente? Tu passa mal, né? E a capa do meu vídeo, eu não sei ainda, gente. Eu vou passar esse vídeo amanhã. Que é amanhã? Amanhã é sábado. Desculpem, gente. Eu quase não passo vídeo quarto, tá? Porque às vezes eu tenho matéria de casa. Mas eu sempre vou postar talvez sábado, domingo, tá? Por aí. Ou sexta. Ó. Vamos fazer o cocôzinho. Eu falo cocôzinho, ó. Ó, pra vocês verem. Lindo!
Essa daqui é a minha preferida de todas. Graças a essa caneta me ajudou bastante. Então, gente, vocês gostou desse vídeo? Se vocês gostou, né? Ai, entrou um negócio aqui dentro. Se vocês gostou desse vídeo, não esquece de deixar o seu like, se inscrever no meu canal. Se inscrever no meu canal, Mundo da Cacá. E, gente, sou bebê no seu coração. Até o próximo vídeo. Tchau. Não sai do vídeo agora, né? Não se esqueça de comentar esse vídeo pros seus amigos, parentes. Ok? Olha, gente, eu vou mostrar todas as slimes juntas. São essa e a coisa. Comenta aqui embaixo qual você gostou. Amarelas, verde água, azul, rosa ou cinza. A minha, gente, com certeza foi a cinza. Deu pra vocês perceberem, eu nem guardei ainda. E, gente, foi isso. Espero que vocês tenham gostado demais. Tchau, gente. Ó, vou fazer um tchau de slime, ó. Tchau, gente. Até o próximo vídeo. Fui!